sai logo do paredão. Mas tem que ser uma morena de primeira, daquelas que uma pinta, sai logo do paredão. Seu garçom, como é que pode? Seu garçom, como é que pode? Com roça e uma negra sem cerveja e sem pagode. Seu garçom, como é que pode? Seu garçom, como é que pode? Com roça e uma negra sem cerveja e sem pagode. Nordestinos do ritmo, a máquina quente do forró, demais. Sim. Todo mundo mexendo assim, vai. Do cabra macho, gosto muito de mulher. Já tenho fama de homem namorador. Em vaquejada tomo lourinha gelada, camponeiro, puxo fole pro cabra namorador. Em vaquejada tomo lourinha gelada, camponeiro, puxo fole pro cabra namorador. Já namorei com mulher italiana, americana, africana e do Japão. Mas a mulher que conquistou meu coração foi a mulher sertaneja lá das bandas do sertão. Mas a mulher que conquistou meu coração foi a mulher sertaneja lá das bandas do sertão. Me traga logo uma morena, minha parceira, e hoje à noite eu quero dançar forró. Mas tem que ser uma morena de primeira, daquela que o matuto sai logo do caritó. Mas tem que ser uma morena de primeira, daquela que o matuto sai logo do caritó. Seu garçom, como é que pode? Seu garçom, como é que pode? Com roça e uma negra sem cerveja e sem pagode. Seu garçom, como é que pode? Seu garçom, como é que pode? Com roça e uma negra sem cerveja e sem pagode. Nordestinos do ritmo, mostrar aqui com o disco Delírio do Prazer. Deixa eu passar aqui. E aí, tudo bem? Valeu, valeu. Como tá? Tudo bem? Tudo em cima? Tudo bem. Esse discão de número? É o volume 13. Ah, é? É o 13º da banda. Nossa, quanto já, hein? 13º. Já tem história, né? É, tem história. E sucesso sempre, né? Graças a Deus e graças à oportunidade que pessoas do seu tipo nos cede. Uhum. E a gente tá muito feliz. E a gente quer dar o nosso telefone para contato aí pra galera. Manda. Aqui no Rio, 021-590-1849. Tá certo. Tá legal? Na Paraíba, 083-232-3112. A moçada gostou da menina aí, não é não? É, quem não gosta. Não é não? Eu vou levar. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Vai lá, vai lá. Voltinha, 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 voltinha. Aí! Beijo. Vou levar mais um aqui pra você. Valeu, moçada! Agora foi. Agora valeu, foi. Moçada! Sucesso pra vocês! Valeu! Um abraço grande, voltem sempre aqui, tá bom? Beijão e obrigado! Valeu! Tchau! Nordestinos do ritmo aqui! A próxima atração do Mestre Brasil vem provar pra todo mundo que talento com certeza deve estar no sangue, né? Porque eles lançaram um CD aí o ano passado, foi um super sucesso de uma música, uma regravação de uma música italiana. E hoje eles estão aqui lançando um novo CD e com certeza para arrebentar novamente. Eu tô falando de Cleiton e Camargo!